Chefe, sem perder tempo. Guarde suas palavras. Falamos a língua das lâminas. Do jeito que eu gosto. Não vou facilitar. Embargo! Venha! Você já dormiu duas vezes no mesmo lugar? Somos nômades, Aifa. É assim mesmo. A arma e eu somos um só! Não tenho tempo para delícias. Morte por mim, pô! Não há ninguém que me morre. Não tinha a menor chance.